A elevação da temperatura, construções próximas à região de mata e destruição do habitat natural são fatores que ajudam a explicar as aparições de serpentes em áreas urbanas de Santa Catarina. Em Tangará, nesse ano, os bombeiros já foram acionados para capturar 12 cobras, entre elas espécies como cascavel e jararaca. No ano passado, foram seis. Porém, nos últimos tempos, observa-se que as pessoas estão acionando mais o corpo de bombeiros para a captura de certos animais que surgem nas residências. Outras cidades do estado também registraram a aparição de cobras nos últimos tempos, inclusive animais com características raras. Segundo o biólogo da Fundação Jaguarense de Meio Ambiente, a Fujama, Christian Roboc, no Brasil há cerca de 400 espécies de serpentes e 15% delas são peçonhentas. É importante sempre estar preparado, sabendo como agir no momento em que encontrar um animal desse tipo. O soldado Serafim, do Corpo de Bombeiros de Tangará, dá algumas orientações. Nos últimos meses, tivemos um aumento no número de capturas de cobras, sendo elas da espécie jararaca e cascavel. São ocorrências comuns, principalmente na zona rural. Os sinais e sintomas variam de acordo com o tipo de serpente. Entre os principais são as marcas dos dentes na pele, dor e inflamação, pulso acelerado e dificuldade na respiração, problemas na visão, náusea e até mesmo vômito. Ao se deparar com essa situação, acione rapidamente o sistema de emergência 193 do bombeiro ou 92 SAMU. Enquanto aguarda o socorro, você deve lavar com água e sabão o local da picada, retirar todos os tipos de anéis ou braceletes que podem restringir a circulação na extremidade que foi afetada. Mantenha o local da picada elevado. Somente o soro específico, dentro do menor tempo possível, pode curar essa intoxicação. E jamais, em hipótese alguma, faça um curativo ou qualquer tratamento caseiro. Não cortar, não furar o local. E por fim, não dê nada para beber ou comer. E se possível e houver tempo, conduza a espécie com segurança para avaliar e identificar o tipo de espécie. É importante destacar que as cobras são predadores no ecossistema e fazem o controle de roedores. A eliminação desse animal, segundo biólogos, pode causar impacto negativo na dinâmica dos ecossistemas. Além disso, as serpentes são reconhecidas como importantes fontes de pesquisa. A partir do veneno da cascavel, foi criada uma cola biológica usada em cirurgia e um anestésico 10 vezes mais potente que a morfina. E do veneno da jararaca foi criado o remédio mais utilizado no mundo de combate à hipertensão.